E hoje mais um vídeo do Mundo Comics aqui na Hora Suave, falando um pouco de Star Wars. A gente teve os últimos Jedi agora em dezembro, e lá fora tiveram alguns prelúdios que estão chegando aqui só agora. Um deles, que a Panini lançou, é o quadrinho da Capitã Phasma. É uma minissérie em duas edições, essa é a primeira, só saiu ela por enquanto. A HQ é escrita pela Kelly Thompson, com arte do Marco Cecchetto, espero ter falado o nome certo. É uma personagem que necessitava de uma HQ ou de um livro, o que fosse, porque é uma tradição ruim do Star Wars ter vilões desperdiçados no cinema, que tem um impacto visual, uma presença incrível, mas não serve pra muita coisa. A Phasma, na verdade, ela surgiu no Despertar da Força, parecia pra gente que ela morreu ali. Ela é mandada pro compactador de lixo. Dá uma impressão que ela morreu junto da base Starkiller, quando ela foi destruída. Mas não, ela voltou nos últimos Jedi. E aqui na HQ explica o que aconteceu com ela. A HQ não é uma coisa incrivelmente original, nada disso. É uma história bem simples, mas que serve pra gente conhecer um pouco melhor a personagem, que a gente conhece só como a chefona durona, que odeia o traidor, que é o Finn. E o foco que eles dão pra HQ é até interessante por causa disso. Porque ela, pra alguém que é tão certinha dentro das normas da Primeira Ordem, aqui ela tá fazendo algumas coisas erradas que vão contra o que a gente conhecia dela até então. Então é isso, vale a pena, espero que tenha uma conclusão no mesmo nível que começou. A arte é muito boa e serve para manter o mistério ao mesmo tempo que desvenda algumas coisas da personagem. Por exemplo, é difícil a gente ver um Stormtrooper sem máscara, né? Sem o capacete. E aqui eles brincam um pouco com isso, enrolando para mostrar o rosto dela, como nos filmes também, no próprio Último Jedi acontece isso. Valeu por assistir, deixa o like, se inscreva no canal, visite o mundocomics.com.br no Facebook/site Mundo Comics.